mas eu quero, mas você sabe que eu gosto de... Roda a vinheta aí, galera. Roda a vinheta. Oi, galera. Estamos de volta para mais um vídeo. E hoje vamos falar sobre o signo de Leão. O signo de Leão, dia 22 do 7 até o dia 22 do 8. O elemento que rege o signo de Leão é o fogo. O mesmo elemento que rege o signo de Áries e Sagitário. Então você pode imaginar a bagaceira que vem por aí, não é? Bom, falar do signo de Leão, como é que eu posso começar? Bom, é maravilhoso. É muito bom falar do signo de Leão. Na verdade, eu tive que editar muita coisa para poder escrever sobre essa questão do signo de Leão, porque tinha muita coisa para falar e eu tive que cortar muita coisa. Pessoas de Leão, vamos reduzir as coisas que vocês fazem aí, por favor, viu? Não tenho como falar nesse vídeo. E falar do signo de Leão é como falar de um grande almoço de domingo. Um almoço delicioso em que você tem uma receita maravilhosa. A receita é 2 kg de sua paciência. 1,5 colher de todos já viram que você chegou, para de se exibir. E 1 xícara de chá de muito entusiasmo e muito amor. Mistura tudo, leva ao forno por 2 horas. Se olha no espelho, para não perder o costume de Narciso, né? E em 2 horas está pronto um grande leonino maravilhoso para mandar energia boa e positiva, como os grandes leoninos fazem. Eles mandam muita energia para todos. Bom, como o próprio animal que simboliza o signo leão já diz, é o leão, né? O animal que simboliza o signo de leão é o leão. Ele diz, o leão, o animal leão, ele é um animal que ele é rei na selva, ele reina o ambiente onde ele está, né? E não é muito diferente com pessoas do signo de leão, não. Na vida pessoal, na vida real, em nós seres humanos, realmente, isso não é diferente. Pessoas do signo leão gostam de liderar todos os ambientes que vivem. Escola, trabalho, bairro, pessoas de leão gostam de manter a liderança. Sempre está em evidência, sempre procura estar em evidência as pessoas de signo de leão. Bom, signo de leão, como qualquer outro signo, tem seu lado positivo e negativo. E hoje aqui, nesse vídeo maravilhoso que vocês estão assistindo aí, vamos citar os signos positivos e negativos do signo de leão. O lado positivo do signo de leão são entusiasmado, criativo, fiel, generoso. E o lado negativo de leoninos são prepotentes, acham que podem dominar o mundo e não é bem assim não. Pessoas de leão, vamos baixar um pouquinho sua bolinha aí, não pode dominar o mundo não, sozinho não. Porra! São prepotentes, acham que podem dominar o mundo e são super, hiper, mega impacientes a qualquer coisa. Pessoas de leão não tem paciência para nada. Para nada. Não é? Pessoas, gente, leão. Cadê a paciência? Cadê a paciência? Eu suei aqui um pouquinho. Pessoas de leão gostam de lacrar o cu das inimigas, de fechar em qualquer lugar que chega. Vocês vão identificar pessoas do signo de leão é quando ela chega em um local, em uma festa, em qualquer porra que ela chega, beija até o ar. Qualquer porra que ela chega, fechando, lacrando no cu de todo mundo. Todo mundo vê. Quando um leão chega, quando a pessoa do signo de leão chega em algum local. Você sempre vai encontrar pessoas do signo de leão que amam crianças, que amam a todos no bairro, no trabalho, na escola, em qualquer lugar. Pessoas de leão são bem amorosas em tudo. Amam as pessoas, amam a vida, são apaixonadas pela vida e são bem cult, sabe? São bem pessoas pops, curtem tudo, são bem ambientadas, curtem todo mundo. Pessoas de leão são aquelas pessoas que a gente sempre quer ser, sabe? Aquele astro maravilhoso que a gente ama, a gente sempre quer ser aquelas pessoas de leão. Pessoas de leão são amigos de todos. From this moment,
Life has begun from this moment. You are the one right beside. Chega. Bom, e como eu faço em todos os vídeos, não vou deixar esse de fora, o Signo Leão, que é o maravilhoso, de fora, né? Eu faço em todos os vídeos, que é a seleção de personagens de desenho animados que parecem com pessoas do signo do vídeo que eu estou falando. Como eu estou falando do Signo Leão, vão ser personagens do Signo de Leão. Pessoas, personagens que parecem com o Signo de Leão. Acho que eu falei certo. Vamos comigo conferir aí a listinha. Bom, o primeiro que temos hoje aqui é o Johnny Bravo, da Cartoon Network, que parece muito com a pessoa do signo de leão pela questão de aparência, exuberância e sempre querer se manter bem perante os outros. E pessoas do signo de leão são assim, sempre querem se manter bem vestido, com a boa aparência, são pessoas muito bem dispostas a essas coisas. Então, um desenho, um personagem desenho animado parece com o signo de leão, o Johnny Bravo, que tá aqui em cima, que é o desenho dele. Bom, o segundo e o último que vamos falar hoje é o Alex, do Madagascar, que também parece muito com a pessoa do signo leão por essa questão. Até o próprio filme já mostra, e o personagem, ele é um leão, que tem essa questão da exuberância, da aparência, e sempre que ele está em evidência, e tem muito, muito a ver com pessoas do signo de leão realmente na vida pessoal, né? Bom, galera, tem mais um vídeo chegando ao final. Espero que tenham gostado do vídeo de leão, pessoas de leão, pessoas que não são de leão, que tenham gostado, tá? Eu vou pedir a vocês que vocês curtam o vídeo aqui embaixo, dá um joinha, que é uma mãozinha assim, vocês clicam nela que vocês me dão um joinha, isso é muito bom pra mim, eu gosto, tá bom? Peço também a vocês que se inscrevam no canal. Quem não é inscrito, se inscreve no canal, gente. Se inscreve no canal, gente. Quando você se inscreve no canal, aparece lá um avisozinho que o vídeo foi lançado novo. Vocês podem ir lá e conferir bem mais rápido. Qualquer outra pessoa no mundo pode assistir. Então você vê mais rápido o vídeo do que qualquer outra pessoa. Então quando você se inscreve no canal, tem isso de bom. Então se inscreve no canal, gente. Também não tem por que se inscrever no canal. Quem não está inscrito no canal, se inscreve no canal. Tá bom? Vou pedir pra vocês também favoritarem o vídeo. E assim, quando terminar essa questão dos signos, que se eu não me engano termina no signo de peixes, eu vou fazer outros temas. Eu quero pedir ajuda de vocês pra fazer os temas junto comigo. Eu peço a vocês que nos comentários comentem também o que você achou do vídeo, o que você achou legal, o que não achou legal, se identificou com o signo de leão, e também que mandem ideias pros próximos vídeos após os signos que eu vou fazer. Então mandem aqui no comentário as ideias que vocês querem ver nos vídeos meus aqui, que eu vou fazer pra gente aqui se divertir, dar risada, fazer essas coisas, tá bom? Galera, muito obrigado por ter assistido o vídeo. Até semana que vem. Beijo, tchau!